Warriors of Pandemonium Silvério, do nosso amigo Márcio, né, cara? Grande Márcio. Joga de guile, joga pra caramba. Ixi, vocês ouviram aí no off aqui, Luvinha e Orotem. Patos Orotem contra SFT Luvinha, vai ser partidaça, mas não vai ser na stream. Aqui na stream vou dar a letra pra vocês, ó. Outro Vega, esse Ederki é conhecido da comunidade online, joga bastante. Cara, muita gente boa, já participou de vários campeonatos, inclusive desafios. E a gente tem o Silvério, Hashtag já matei, vixe, eu tô sentindo a tensão no ar aqui, velho. Era brincadeira, pessoal. Mas ó, mais um Vega. Cara, eu vou falar o seguinte, esse é o Ederki, ele tem um Vega bem mais ofensivo que o Vega do N2L chinês. Ah, o Silvério é muito gente fina, cara. Eu tô muito feliz que, além do Ederki, cara, veio o Elric aqui também. Galera, eu tô falando muito alto pra vocês aí, como que tá o áudio? É porque eu tô falando gritando pra vocês ouvirem, tá? O Elric veio aqui também, cara. Eu tô muito feliz porque ele é um ótimo jogador de Fang. Ele é um guerreiro, cara. Pra jogar de Fang nessa instância do game, você tem que ser muito guerreiro, cara. Ele tá jogando de Fang e joga bem. Muita gente abandonou, inclusive o Xian, né? Todo mundo já sabe, ele conseguiu resultado sensacional. Mas vamos voltar pra partida. Já tomou o comando de grab agora o Silvério. O Silvério fez ativação, sabe que não é safe. Ah, ele errou a punição. Ah, vai matar agora. Ah, não, cara. Online Tactics, demorou pra apertar, entrou no lag do offline, cara, e não conseguiu punir aí. O Silvério não quis saber, cara, o Silvério tá certo. Se eu tivesse no lugar do Silvério, eu tava spamando esses fores também. Vai fazer o quê, né? Agora o Silvério já tá com, ó lá, tá mais confiante, já stunou. Ó lá, tem barra, tem canto pra fazer pressão, foi pro fores forte. Tem que tomar cuidado agora, Ederki, não gasta barra certinho, não gasta barra, não tem por que gastar. Guarda essas barrinhas aí, porque ela é muito difícil ele fazer o comeback nesse round. 1-0 Silvério. Mas jogou bem, Ederki, cara, jogou bem. Fazer um pouco de adaptação aí, então ficar um pouco mais esperto nas punições. A galera teve a chance de jogar offline aqui, né, no free play, pra se adaptar um pouco com o PS4, porque tem gente que joga no PS, né, e às vezes sente dificuldade quando vem pro offline. Isso acontece. Mas o jogador bom, ele é bom no online e é bom no offline, cara, isso aí... A gente tem que saber que você tem que estar preparado pra jogar offline também, porque é onde você conhece a comunidade de fato. Vamos ver como o Ederki encara esse 1-0 no placar. Enquanto isso, vocês vão acompanhando aí. Essa aqui é a primeira etapa do Road to Fight Hill. Inclusive vai ter algum sorteio, coisa do tipo, né? Eu não sei, cara. Eu vi nos bastidores aí que o pessoal que estiver participando todas as etapas vai ser premiado, vai participar de um sorteio massa. Vamos ver qual que vai ser a surpresa aí que o Soatin tá prometendo pra vocês. Boa confirmação agora da Ederki. Foi pro BNB, levou pro canto da tela. Olha que Riff Punish, meus amigos. Gastou barrinha, tá certo. Ó, muito difícil ele não levar esse round. Que neutra agora da Ederki, cara. Jogou certinho, não pulou. Normalmente Vega tem mania de ficar dando Barcelona aleatório e ficar dando rasteira full screen. O Ederki jogou bem agora, cara. Jogou bem, usando bem o poke médio agora do Vega como ferramenta de Riff Punish. Mas já tomou um crush counter. E é onde o Silvério brilha, né? O Silvério é muito forte quando leva o oponente pro canto da tela. Nossa, que backdash. Saiu do grab. Boa punição. Boa punição. Travou um pouco pra gente aqui. Tá, tava travando. Catou o cross. Foi pra confirmação com o V-Trigger. Foi pro setup. Ele não abriu a mão do dano pra ir pro setup. Fez certinho. Boa defesa agora no chute forte. Ederki tá jogando bem. Tem que fazer a manutenção aí dessa leve life lead, só porque eu falei, já tomou o combo e foi, mas deu tempo. Se ele tivesse feito Quick Rise, tinha punido o Silvério. Bom Barcelona. E agora qual que vai ser a escolha? Foi pro médio, mais um Barcelona X, vai vir pro troco. O que ele vai fazer agora? O Silvério vai entrar no Shores. Trocou de lado, foi pro cross. Olha o Ederki, cara, empatando 1-1. Warriors of Pandemonium, Silvério contra Ederki. RT do quê? Coff Quest? É o Wagner, pera o Wagner. Ô Wagner! Sabendo? Tem gente demais, cara. A gente tem que perguntar assim, porque é muita gente. É muita gente, tem muito. E outra. 64 jogadores, é o seguinte, cara. Tem muita gente nova. Aquilo que a gente falou da renovação, ela tá acontecendo pouco a pouco. Tem muita galera nova já jogando o game. E esse pessoal aqui, a gente tá sendo convidado a participar aqui dos torneios. A gente tá vendo muita cara nova, então a gente tem que chamar mesmo alto, tem que saber quem que é o cara.
que tem muita cara nova. É isso aí, cara. Perdeu o cabaço do offline, vim pra cabeça, conhecer a galera, até aquele que era long, né? Fazer amizade, isso que importa. Bom político. Ó, e é o seguinte, cara. Se o velho, mesmo sendo um cara cracudo aí de offline, já tá passando dificuldade na mão do Ender Lee. O Ender Lee abusou daquela rasteira full screen, cara. Não pode dar essa rasteira full screen, porque se não tiver V-Trigger pra cancelar, ele tinha V-Trigger, né? Não quis cancelar pra ficar safe. Ó o Nolan aqui, ó o Nolan aqui do meu lado. O mito da narração tá do meu lado aqui. E Silvério, contato seu forte. Como que ficou lá, Silvério? Ô, Nola, como que ficou? Eu joguei duas partidas, da primeira pela Winners eu venci. Agora eu me esqueci, infelizmente, do nome. Foi até o teu... Infelizmente, é tanta gente nova, cara. Primeira vez em Sampa. Foi exatamente o que eu falei aqui, é muita cara nova. É, cara, é muita cara nova. Então, desculpa, gente, por não lembrar o nome de todo mundo. E depois eu enfrentei o Robinho. Aí eu tomei 2-0, né? Aí, tipo, forte, caiu fortíssimo. Então, mas tá rolando aí, o cara. Tá rolando. Ó, tá rolando, na verdade, o Horde Papa Neumônio Silvério contra Ether Gui. É, foi até engraçado, porque a partida anterior foi um Vega também. A gente não vê tantos Vegas hoje em dia, mas passou o Kimedo, jogou bem, o Kimedo passou. Agora a gente vai vendo o Ender Gui. O Ender Gui tá com life lead, tem que tomar cuidado. Nossa, ele parte pro Bectron, não sei como saiu esse Bectron, deu certo. Situação tensa agora pro Silvério. O Silvério foi pro trap, boa punição. Agora é o seguinte, tem que fazer uma leitura certa. Tomou. Não gastou, o próximo vai stunar e vai matar. Nossa, levantou apertando o chute fraco. É 3 frames. É 3 frames, cara. Arriscou. Ele pensou, eu tomo grab, eu tomo CC, já tô ferrado mesmo, vou pro grab, né, cara? Escolheu certo. E aí, ó, um cara que nunca participou do offline, veio pro offline, todo mundo conhece agora o Ender Gui, dando trabalho pro Silvério, que é um jogador que já é figurinha carimbada aqui em São Paulo. Olha, fez o setup, trocou de lado, corpo monitor. Situação complicada agora pro Silvério, hein, cara? Ele vai ter que arriscar alguma hora. E o Whip Punish do Barcelona, a Barcelona é safe. Por isso que o Silvério gastou uma barrinha de reverso, tá na pressão. O Silvério tem barra cheia e já vai encher a segunda barra. Nossa, esse Chores aí foi quase em cima, cara. Que Chores agora do Silvério, do sangue frio. Fez a punição do Tatsu, tava no jungle, não ia catar, porque foi airborne, né, não tinha jungle. E agora o Silvério tem a chance de fazer um confirme, porque tem barrinha, né, Nolan? Já eu passo pro Nolan, viu, pessoal? Usou ali o V-Trigger do Vega, o Ender Gui. Olha o Ender Gui, cara, tá com life lead. Mas uma leitura certa, ele consegue eliminar o Silvério. Aliás, mandar o Silvério pra Losers, né? Tensão agora aqui na stream, pessoal. Vamos ver qual que vai ser o comportamento do Ender Gui. Pula em outra. Nossa, não quis apertar o botão, trocou de lado. Ah, usou o target, deu pra punir, pô. Não puniu, puniu agora. Subiu no Barcelona, qual que vai ser o setup? Trocou de lado. Foi pro Troll e conseguiu. Ender Gui mandando o Warriors of Pandemonium Silvério pra Losers. See you in the Losers bracket, my friend. É isso aí, pessoal. Nolan, que partidaça, Nolan? Que partidaça, eu peguei o bonde andando aqui, mas adorei, cara. Já sentei na janela, já dei tchauzinho aqui. Porque, nossa, essa é uma das previsões que eu acho que ninguém faria, né? Early losers assim, Warriors of Pandemonium, Silvério. É, assim, mérito da Ender Gui, né? Mandou muito, jogou muito. Você vai voltar pra cá?